Como é que é, mano? Estamos aqui de volta para mais um fantástico vídeo, pessoal. E desta vez, meus amigos, estamos aqui para gravar este 2021 outra vez. Maltinha, antes de começar o vídeo, tenho um recado para avisar que vai ser a respeito que os vídeos de Fórmula 1 2021 estão mesmo na sua. Estão a terminar, estão a perceber? Malta, se calhar mais dois ou três vídeos e encerramos o F1 2021, porque daqui a 15 dias, ou aliás, até menos, estamos aqui daqui a 12, 13 dias. Temos o Fórmula 1 22 para gravar, então vai acabar ainda esta semana, talvez esta semana ou mesmo na próxima acaba o F1 2021 aqui no canal. Até pessoal, não se esqueçam, vai ter um vídeo especial. Até pessoal, manos, se vocês não são inscritos, inscrevam-se no canal, deixem like e let's go para mais uma corridinha. Maltinha, desta vez pessoal vamos correr na Grã-Bretanha, ok? Vamos fazer aqui uma corridinha em Silverstone. E malta, eu particularmente é aquela história de sempre que a gente tem sempre a mesma dúvida, não é? É com o carro que eu vou, mas eu raramente corro de Aston Martin ou mesmo de McLaren, não é? Por isso, pessoal, eu acho que desta vez, pessoal, eu vou da McLaren e vou com o Daniel Ricciardo, porque o Ricciardo merece uma corrida muito boa, na minha opinião, e colocou-se à frente do Lando Norris. Por isso, nós vamos correr com o Daniel Ricciardo aqui no circuito do Silverstone na Grã-Bretanha. Vamos lá embora, pessoal. Malta, como eu tinha dito, é aquela história, vai ser mais dois, não digo três, talvez três vídeos, com o vídeo final que eu vou fazer, como sempre costumo fazer, e vai dar por encerrado o F1 2021 aqui no canal, porque no dia 28 de junho vamos ter, se tudo correr bem, teremos o primeiro vídeo de F1 22, que eu possivelmente ou comece a mostrar os menus do jogo, ou comece a mostrar as mudanças nas pistas. Olá e sejam bem-vindos ao Grande Prêmio da Grã-Bretanha. Como eu estava a dizer, Vamos pessoal, ver ao a ordem mesmo do grid o para a F1 corrida Live, pode-se ver. emocionante de hoje. Vamos O ver o jovem grid. astro Max Verstappen vai largar com sua Toro Rosso na pole e o Sérgio Pérez se alinha ao lado. Considerando o resto do grid, nós temos Bottas, Hamilton, Lando Norris e Leclerc, Stroll, o Fernando Alonso, Tsunoda e Pierre Gasly. Ocon, Vettel, Daniel Ricciardo e Sainz, Mazepin, Raikkonen, Nicolas Latif e Antonio Giovinazzi, Russell e Mick Schumacher. Logo as luzes vão se apagar. É hora de irmos para a pista. Malta, como eu estava a dizer, pessoal, antes de começar, eu tenho que vos referir que, pessoal, o F1 Life não vai ser uma série. Eu vou gravar alguns desafios, ok? Com os carros, com os supercarros, e depois vou fazer o vídeo a mostrar as mudanças no circuito da Catalunha, no circuito de Abu Dhabi e também no circuito de Melbourne, na Austrália. Por isso, vamos embora, pessoal. Estamos aqui com o Daniel Ricciardo e vamos fazer então uma corridinha aqui de 13 voltas. Aqui no circuito do Silverstone. Malta, eu vou fazer esta estratégia porque se calhar até vai dar melhor para mim do que largar de pneus médios. Por isso vamos embora e vamos ver que a gente está a largar de 13º. Malta, eu não sei se o jogo está muito baixo para vocês, se calhar até está, né? É o tal do minha mania de baixar demasiado o jogo, mas não sei se está. Malta, vamos concentrar, que esta corrida não costuma ser muito simples. Também vou fazer isso no vídeo que fizer a nossa primeira corrida com os novos carros. Mas como eu disse, pessoal, o F1 Live não parece que vai ser sério porque não tem história, ok? Aquilo não é nenhuma história, por isso não deve ser nenhuma série no canal, ok pessoal? Não esperem isso, porque é capaz de não ser isso que eu vou fazer com o F1 Live, talvez alguns vídeos assim aleatórios, mas nada a ver com uma série. A princípio não, ok? Vamos ver. Pessoal, vamos concentrar. Vamos embora. Malta, estamos em 11º, estamos atrás do Tsunoda e temos ritmo para alcançar, só não podemos é distrair, né? Já estamos a começar mal, já estamos a começar mal. Já está a começar a haver a generada. Este é só o primeiro.
Bora, pessoal. Temos um toquezinho. Tivemos short, porque a gente podia ter rodado ali. Só que eu estou-me a dar a sensação que o Tsunoda está lento. Por isso é que eu não... Ele também não está a desviar muito, mas eu peço-me estar um bocado lento mesmo. E a gente está contente que faz porcaria. Pessoal, vamos com calma. Vamos ver se a gente consegue. Pessoal, aproveito para vos dizer obrigado a todo o apoio que vocês têm dado nos vídeos da F1. Pelos vistos, o meu canal tem estado nas trends de F1, seja lá 2021 e mesmo 22, porque as views subiram muito e isso está-me a deixar bastante satisfeito. Prova que vocês andam a gostar daquilo que estão a ver, né? Por isso, pessoal, subscrevam o canal, partilhem com os vossos amigos, vai valer a pena e vocês não se vão arrepender. Isso aí, ótima ultrapassagem. Aqui é só conteúdo relacionado à Fórmula 1 e também as notícias que eu costumo trazer aqui no canal quando acontece alguma coisa de bastante extraordinário aqui em Portugal. Também gosto de trazer, ou para dar um bocadinho de gozo, ou para falar da notícia. Né? Pois bora lá. Vamos lá, maninhos, temos aqui o Gasly, já está cá à frente. Pessoal, e digo-vos, a corrida do Daniel Ricciardo no Azerbaijão não foi assim tão mau. Não foi assim tão má, né? Quanto eu realmente esperava uma corrida assim mais apagada do Ricciardo, mas não tivemos uma corrida assim muito má, né? O Ricciardo até incrivelmente ficou à frente do Norris. O DRS agora está ativado. O Norris ainda o pressionou no final da corrida, mas ele manteve-se à frente, né? Ele ainda pressionou o Ricciardo, mas ele só ficou à frente do Norris e possivelmente isso aumentou as chances. Mas só não podemos ficar muito contentes porque foi Baku traz surpresas. Agora temos que ver é na próxima corrida, né? O que é que o Ricciardo vai fazer. Se ele manter este ritmo de oitavo e tudo mais, pessoal, é fantástico, né? A prova que ele realmente se adaptou ao carro, mas a gente não pode tirar conclusões só de uma corrida, né? Porque Baku é aquela coisa de surpresas que a gente já está habituado. Bora, pessoal, ultrapassamos o Stroll por fora, né? Por fora, pessoal. Por fora, não é por fora. Eu sei, pessoal. Eu não me enganei. Bora, pessoal. Vocês se calhar até vão saber quem é que eu acabei de imitar, né? Vai lá. Pessoal, eu digo-vos mesmo, eu nunca fui muito apologista assim do carro da McLaren, porque sempre achei o carro um bocadinho complicado de guiar, acima de tudo o 2021 e o 2020, porque o 2019 era um dos carros que eu mais usava quando jogava o 2019 e quando gravei para vocês, era um dos carros que eu mais guiava, era a McLaren. Mas agora eu perdi um bocado a coisa com este carro, porque pareceu-me estar muito mais pesado de ser controlado. Pessoal, acho que vocês também sabem que no F1 22 a física está a ser mudada, os carros vão ter outra maneira de ser guiados, vai ser mais complicado. Por isso sim, pessoal, está a ver as alterações que a Cold Masters prometeu em relação aos novos carros da Fórmula 1. E também, pessoal, não esperem uma condição nada simples dos supercarros, porque vão sair muito de frente, isso eu vos garanto, os carros vão sair de frente e não é pouco, por isso vocês vão ter que ter atenção ao conduzir aqueles carros, porque vai ter um manuseio totalmente diferente de um Fórmula 1, daquilo que a gente está habituados na Fórmula 1, né? Vai ser muito diferente. Estamos a falar de carros, de supercarros, né? Não estamos a falar de um carro de Fórmula 1 que tem uma pressão aerodinâmica absurda, né? Os carros não têm. Let's go. Bom, pessoal, até estamos a fazer uma corrida relativamente boa, para não errar muito, estamos a fazer uma corrida até consistente. Aqui vocês reparam que existe uma grande oscilação de forças, porque na teoria a Alpine teria que estar pior do que a McLaren, e vocês veem que às vezes eu chego a ter dificuldade para os apanhar, mas não. Depois chego logo rápido, né? Vocês já reparem que eu já estou colado ao Alonso outra vez, né? Já estava um segundo dele, já nem estamos tudo. Quase na hora da troca de pneus. Você vai usar os médios. Pronto. A gente vai de médios, pessoal, vamos com calma, que ainda tem muita corrida.
Eu não quero precipitar-me, vamos ver. Aqui podia tentar alguma coisa, mas poderia dar errado porque eu não estava perto o suficiente, né? Para dar o. Para fazer aquilo que o Ricardo costuma fazer, que é travar muito em cima da curva, né? O Ricardo tem muito esse hábito, que é travar muito em cima da curva. E depois ultrapassar, me surpreender, né? Fazer o. Não é um undercut, é. Fazer um. Eu não sei o nome daquilo, pessoal, por acaso agora esqueci-me. Mas aquilo tinha um nome específico que deram às manobras do Ricardo. Eu vou chamar isto de surpreender, porque no fundo é isso que acontece, né? Só que eu aqui não consigo. Então, pessoal, ultrapassámos o Alonso aqui, acho que é a Cops, se não tenho nada, mas isto é a Cops. Temos aqui a Mecklitz e a Beckett, que é aqui também, ok, pessoal. Onde eu vou tentar ganhar tempo em relação ao Leclerc, para tentar já aqui na reta oposta ultrapassá-lo. Acho que é a reta do hangar, né? Bora. Algumas informações sobre o Raikkonen. Está fora da corrida. Pô, malta, vamos torcer para um safety car que não venha a uma hora, né? Mesmo que ele venha agora, que não venha a uma hora, né? A gente já está atrás do Norris, estamos a fazer uma corrida excelente. Nossa diferença com o carro da frente é de 2.2 segundos. Vamos ver. Bora, pessoal. A gente estamos a descontar esta vantagem para cima do Norris. Estamos a encurtar muita vantagem. E sempre a controlar o RS, né? Porque estamos a fazer muito jeito. Fazemos o nosso primeiro melhor setor. Agora vejam. Mas encurtamos imenso a vantagem para o Norris agora. Bandeira amarela. Alguém saiu da pista à sua frente. Tem uma bandeira amarela à frente. Vamos ver? Bandeira verde. Viram, pessoal? A gente encurtou muito mesmo. Foi para cima do Norris. Temos os dois melhores setores, está a ser inacreditável, na minha opinião. Não estão a funcionar como deve ser. Oi? Bora? Para o box. Bora, pessoal. Entre nessa volta. Pessoal, eu não me vou lançar ao Norris agora, porque já comparar. Muito possivelmente vou perder a posição para ele lá mesmo, por isso acho que é um bocado escusado eu tentar ultrapassá-lo, mas se houver essa oportunidade eu ultrapasso, agora não vou forçar uma ultrapassagem quando já não vai valer muito a pena agora, né? Vamos quietinhos porque a gente vai trocar de pneus, vamos trocar de pneus médios primeiro do que ele e isto pode nos ser muito benéfico agora, né? Vamos ver, parece-me ter uma Williams lenta, né? Ou é impressão minha, ou alguém errou ali. Não sei porque vi uma bandeira amarela, né? Bom, pessoal, vamos embora. É, mas eu, para a minha opinião, eu até vos dizia mais. Eu acho que a malta está é muito lenta, porque eu estou-me a chegar muito perto do Norris e do Pérez, mesmo o Hamilton e o Bottas, né? Estão ali à frente. O Verstappen acho que lidera, né? O Verstappen lidera. Oh, reparem, como o carro da McLaren está bom. Eu faço a Mecklitz e a Beckett muito com muita facilidade, pessoal. Eu geralmente não costumo fazer esta curva, estas duas sequências, com facilidade, e agora estou a fazer, né? Mas parado. O cara se segue. Oi, que a gente agora ia ir para os portos, né? Vamos lá, pessoal. Estamos atrás do Bottas. Pronto, sai agora. Colocamos pneus médios, saímos ao mesmo atrás do Bottas e se calhar ainda vamos perder. Não, já não perdemos para mais ninguém. Porque a malta depois parou lá atrás. Né? E aí, o carro do Aston Martin. Cuidado com esses pneus, queremos acabar a corrida com eles. Vamos
Olá pessoal, só não se preocupem que eu também vou gravar vídeos a criar o nosso personagem do F1 Live e acima de tudo a jogar com o carro lá, com o safety car, né? Não se preocupem que se não for o segundo vídeo que eu vou gravar do F1 22 será o terceiro. Não se preocupem que isso vai ser das primeiras coisas a serem lançadas sobre o jogo no meu canal, por isso não se preocupem. Temos muita coisa para ver, né? Pessoal, vamos embora, temos com o RS ao máximo. A gente está relativamente pertíssimo do Bottas, né? 8. Usar aquela salsicha que é cagada, né? Para a gente perder tempo ali, aliás. Lando está nos boxes. Lando nos boxes. Oh, ora vejam, pessoal. Basta só eu clicar, dar-lhe um bocadinho do RS, já estamos em cima do Bottas, né? Capixela, subimos a 10ª posição. Não se preocupem, o Bottas dá troco. Quase deu troco, né? Quase que nos fez um X, né? Valdo pouco. Certo, você está entre os 10 melhores. Vamos aqui uma camarazinha assim, que é para ver como é que começou. Ai ai. Agora foi à conta, né, mas eu abusei muito da 8ª mudança. Coloquei-me um bocadinho má hora. Pessoal, estamos atrás do Hamilton. O Verstappen está em terceiro, mas ele vai acabar por assumir a primeira posição, porque o pessoal aí tem que parar, né? Se eu não estou enganado. Ou é o Pérez que continua em primeiro? Pessoal, agora estou confuso. Se calhar até é isso, até o Pérez continua em primeiro. Não parece que a gente chegue a primeiro. Não, o Pérez é parado. Eu não sei se a gente chegar a um pódio, era muito bom se a gente chegasse. Tem combustível para cerca de 5 voltas. Bom pessoal, vamos ultrapassar o Hamilton com muita facilidade, sem dificuldade nenhuma a gente passa, né? Não sei se passamos o Pérez, era muito bom. Mas acho que isso já é um bocadinho sonhado demais, não sei porquê, né? Talvez não, mas vamos ver. Gravamos a melhor volta da prova, mas 1.30 716, né? Ou 1.36. Assumimos a terceira posição, o Verstappen vai para a liderança, que o Vettel vai parar agora também, né? E a gente deve acabar em segundos. Estamos muito longe do Verstappen, estamos a 3 segundos. E a Red Bull, comparada a este carro, é mil vezes melhor, né? Estão a ver, manos? É, pessoal, acho que é um bocado desposado porque o Verstappen está longe e está num ritmo absurdo também, né? Mesmo a gente andando a fazer uma corrida exemplar, também não é o suficiente, estão a ver? Segue atrás dele, né? Você foi para o segundo lugar. Engraçado que o Hamilton só não para de nos perseguir, né? O Hamilton está muito rápido, né? Em comparação a nós, ele está super rápido. Vamos ter que descolar isto. Faltam 2 voltas, né?
ver, né, mas... Vamos ver o que é que a gente consegue. Mas haverá ali os bônus para fora, pessoal. A gente tem que ter cuidado com isto. Para cerca de 3 voltas. Isso aí muito mal, né, mas a gente está praticamente quase um segundo e 900 do Verstappen, mas a gente não consegue, né? A gente ganhou muito neste setor, não sei se vocês perceberam. Estamos começando a chegar perto do carro à frente, mas cuidado com os pneus. Não vamos fazer outro pit stop. Só quero tentar pôr um bocadinho de pressão em cima do Verstappen, porque a gente não consegue. Isto já está mais escrito, a gente não tem rendimento para acompanhar a Red Bull. Por mais que a nossa diferença em curto quase em 1,5 segundos, né? Não, reparem como é difícil. Deixa-me sair o mal aqui. É, mas agora a gente vai ter que começar a defender do Hamilton. Não, não há hipótese. Acabou, né? Eu não vou andar aqui a brincar de apanhar o Verstappen, porque senão a gente ainda acaba em terceiro. Eu não quero, né? Estamos a uma volta do fim, né? Lá, pessoal, estamos na última volta da corrida. Sua vantagem sobre o companheiro de equipe é de 5,9 segundos. Agora a gente tem que se concentrar. Depois a gente não perder a posição para o Emerson. Ele está mesmo do lado da gente. Ui, que eu aqui baralhei. Isto é o que vai conduzir em primeira pessoa em certas pistas, né? Porque a gente parece que às vezes não vê a referência da curva. Às vezes é complicado, pessoal. Às vezes já é muito complicado. Que é uma delas, né? Bora, pessoal. Agora vamos ter que prestar atenção. Vou ter que guardar a RS para a reta, para a última reta, porque a partir daí está safo. Mas agora na reta, que isto vai ser extremamente importante. Olha, vejam. Vão ver? Aquele aqui, ele até pode ultrapassar. Pode é nos mandar para fora. Aqui é que vai ser muito complicado. Oh, tem combustível para apenas uma volta. Então, pessoal, é agora. Vamos ter que andar assim, né? Não temos hipótese. Então, pessoal, está feito, está safe. Não vou fazer, não vou festejar cedo demais. Mas a gente conseguimos uma segunda posição épica. Enganámos ali o Hamilton. Ele ia para o nosso lado, a gente meteu-se e ele não, já não teve hipótese de ultrapassar, né? Manos, segundo. Sim, você conseguiu o pódio. Foi uma corrida excelente. A equipe trabalhou muito duro nesse fim de semana e é uma recompensa fantástica. Foi um bocado sufocante no final, não vou mentir, porque o Hamilton estava coladíssimo à gente, mas segundos é fantástico. Foi uma corrida magnífica e um desempenho impecável que deram a vitória para a Red Bull hoje. Então, Anthony, o que foi que fez a diferença hoje? Eu acho que as condições realmente foram favoráveis ao carro hoje. Vento, temperatura da pista, o que você quiser. Esses carros tomam vida quando estão com os pneus com a temperatura adequada. Então, quanto maior a facilidade de mantê-los, melhor vai ser a corrida. E foi exatamente isso que aconteceu. Os pilotos se dirigem para o pódio enquanto a gente conversa. Que vitória fantástica para a equipe da Red Bull! Hoje eles tiveram um desempenho excepcional, nos mantendo grudados nas cadeiras durante toda a corrida. Parabéns para a equipe!
Boa malta, foi um pódio à maneira, uma McLaren, uma Red Bull e uma Mercedes, foi demais. Logo três pilotos, top. O resultado excelente de Max Verstappen o colocou na liderança do campeonato. Então, Anthony Davidson, em quem você votaria como o melhor piloto do dia? Bom, o Daniel Ricciardo seria o melhor do dia para mim. Nem tanto pelo que ele fez de certo, mas por não ter feito nada de errado. Corrida perfeita. Bom, Anthony, termina mais um fim de semana fantástico para o automobilismo. Obrigado a todos que nos acompanharam e até a próxima. Bom, malta, então é o seguinte, a gente começou a 13º e acabamos em 2º. O Pérez, que começou na 2ª colocação, acabou em 6º. Ele caiu muito em relação a nós começámos lá atrás, começámos a 13º, onde acabou o Sainz, e a gente acabou em 2º lugar com a volta mais rápida de 1:30.716. Maravilhoso, pessoal, acabamos a 2,9 segundos do Verstappen, né? Vamos ver os melhores momentos e vamos acabar o vídeo, né? Estão a ver? 13º, a gente largou. Eu por acaso achei que a gente no máximo 4ª, 5ª posição, mas fomos a 2º, foi fantástico. Né? A McLaren estava realmente com um desempenho absurdo. A gente aqui manteve, reparem, que eu aqui não quis arriscar nada. Aqui arrisquei quase me lixando. A gente conseguiu uma 11ª posição, subimos logo uma posiçãozinha, né? Ultrapassámos logo ali o Vettel e o Ocon. O Vettel caiu onde nós estávamos. Veja. Vamos ver. Vocês reparem que eu também cometi poucos erros, o que foi bom. O carro também ajudou. Né? Reparem que eu consigo ultrapassar consigo chegar às Alfa Tauris sem qualquer dificuldade, né? E sem DRS ainda, nesta altura não havia DRS. Ok, pessoal, vejam. Eu aqui continuei na luta com o Tsunoda, aqui passamos o Tsunoda na Copse. É a emissão minha ou esta é a Copse? Eu até posso estar enganado, mas esta foi a curva onde o Hamilton bateu com o Verstappen e o Verstappen foi lá para parar ao muro. Lá em 2021, no ano passado. Bora lá, pessoal. Aqui vocês reparam que ainda estou volta 2 e a gente já está em 10º. Fomos logo 3 posições, aqui já vamos para 9º, ok? Vejam. Aqui estamos atrás do Stroll, né? Parecia-me, pessoal, eu na minha opinião sincera, a maioria desta malta também estava um bocado lenta. Logo aí também nos beneficiou imenso com o carro que nós estávamos, na condição em que a McLaren se encontrava, a gente estava muito bem e deu para aproveitar o mau rendimento da Aston Martin e de alguns pilotos que a gente conseguiu ultrapassar sem dificuldade. Parabéns, né? Aqui fui por fora, né? Controlei, carreguei a velocidade na saída da curva e ultrapassei o Stroll porque carreguei a velocidade à medida que me chegava a ele, né? E depois larguei tudo. Aqui foi o Latifi que se despistou, carregou demasiado no acelerador e rodou, né? E a gente aqui acaba em 12º, atrás do Verstappen. Mas não, acabamos relativamente perto dele, porque a gente se tivesse mais uma ou duas voltas, a gente tinha ganho a prova, ok, pessoal? Maltinha, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixar aqui um mega likezão, não se esqueçam de partilhar. E até o próximo vídeo, manos. Fui!